Rapaz, tá bom, o Henrique tá até pagando a conta. Vi vantagem nesse negócio que o Henrique falou. Se tiver aberto, eu vou pagar. O almoço hoje é só com você. Tá, dia de campeonato eu não almoço mesmo. Rapaz. Alô, estilo dub. Ala, velhinho. A fita, meu sócio. Então, salve, salve galera do canal Estilo Dub. Começando mais um vídeo. De olho no relógio, 8h40. Dá uma organização aí. A gente parou pra comer uma pamonha. Bora! E eu acho que nós deve ter parado pra tirar um cochilo, né? Não, demorou mais, eu acho. Foi não, cochilo de 1 hora. Só cochilamos nas retas. Tá tudo certo. É isso aí. Campeonato Brasileiro de Sonhos Rebaixados. Chegamos em Brasília. Vamos deixar essa verona lá. Vamos ver como é que tá o movimento. Porque pelo que eu vi aqui tá tendo fila desde 6 horas da manhã. Agora que é 9 deve ter acabado, né? Não é possível. E aí? Ah, pô, o tamanho da F-250 aqui. Poxa, o palco tá bem ali, até é fácil. Nossa, tá cheio, viu? E onde eu tô, eles devem estar pensando, esse bicho é doido, ele tava no campeonato agora, como é que ele já tá em casa? Então, a gente veio virado de Alvorada do Norte, deixamos o carro direto no campeonato. E aí eu vim em casa, eu vou dormir 1 horinha aqui, pouquinho, e aí eu tomo um banho e volto pro evento, porque não dá não, mano. Diretão no pique, não dá. É isso aí. Já volto com a programação normal. Vou tirar um cochilo. E aí? Online de novo. 12h49, tô chegando. Mais 10 minutinhos eu tô lá. 1h da tarde. Vai dar certo. É isso aí. Dormi bastante. Deu pra dar uma descansada boa. É sono de... Sabe aquele sono que você desmaia e já acorda? Então foi de jeito. Eu dormi 2 horas, mas parece que eu dormi 2 minutos. Mas é isso, já valeu. Estamos chegando. Vamos que vamos, já mostro um pouquinho do evento pra vocês. Mente de vilão, com poder na cintura, de foguetão do norte. Chamei uns parça de quebra na hora. Te amo. Bora tirar foto de ainda no meu rei. Tu faz stories contando minha. Mas sei que cê sabe.
Você falou pra fulana, a fulana falou pra ciclana, a ciclana botou pra Bertona. Pode me Essa hora de beber, dar um rolê junto com as amigas, só chega pra amanhecer, curtir a vida tão intensamente. Não os melhores bailes do mundo. E é isso aí, galera. Saí do campeonato, fui em casa, guardei as coisas, tomei um banho. Dei um timing até o evento dar uma esvaziada. Agora já é 6 horas, os meninos foram que lá atrás do palco já tá mais vazio. E eu tava voltando pra buscar Saveiro, mas já deve ter, sei lá, uns 10 minutos que eu tô nesse engarrafamento. Deve ter acontecido alguma coisa bem cabulosa ali na frente, porque domingo, 6 horas da tarde, não era pra estar tudo parado aqui não. Ainda mais que eu passei aqui há 1 hora e pouco atrás e tinha nada. Então estamos aqui no engarrafamento esperando para buscar a Saveirinha e guardar ela, porque o evento tava muito cheio. Ia ser bem difícil sair com ela lá. Aí eu deixei ela pra trás pra variar. Aí já chego por lá e busco ela. Eu sou de ouro e nunca fui um revoltado. Nunca pensei em outro crime porque Deus tem me chamado. Oh, estou quando encosta endurece. Ela é caraca. Vem com a bunda na vara. Véi, e eu que jurei que a Saveiro ia sair invicta. Peguei o carro, tava saindo do evento, olha o que aconteceu. Só vi o bicho gritando com a cúpula. Deu pra guardar a cúpula, deu bom. O Flávio já mandou aqui que queimou 3 alto-falantes e um módulo. Não sei se de qual das Saveiros. Mas hoje a taca foi servida, viu? E é isso aí. Já vamos levar ela pra deboche amanhã de novo. Pra arrumar as coisas, porque ela toca sexta e sábado. E aí, a verdinha encontrou a vermelhinha. Depois eu passar o Jetta pra lá. Vou botar a vermelhinha ali junto pra fazer uma foto das duas. Vai ficar top. É isso aí. Mais uma vez, agradecer todo mundo pela recepção. Cara, eu vou pegar um presente que eu ganhei, que eu guardei aqui, velho, de uma criança lá no evento. Moleque é brabo. Vou mostrar pra vocês. Aí. Aí. Vai vendo. Tem que respeitar, viu? Seguidor. Show de bola. Então é isso. Mais uma vez, agradecer a todo mundo pelo carinho, pela recepção. Agradecer o campeonato por proporcionar eventos loucos pra gente. E tamo junto. É isso aí. Amanhã a gente volta a mexer na Saveiro, porque tocada tá agressiva, viu? Tamo junto. Clica no gostei. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu comentário. Vamos pra cima. Amanhã não, acho que já eu vou chegar o Jetta pra lá. Vou botar a vermelhinha aqui do lado da verdinha pra fazer uma cena. E é isso aí, tamo junto. Vem cá, estilo dub, só na veira top. Eu sempre fui julgado por alguém que é todo errado.
depressão, sem coração. Eu sou habilitado e dirijo a minha vida como eu quiser, pra onde eu quiser.